ser estratégico, Calil. Você é lembrete, né? Ah, sim, é um lembrete de tarefas. Total, pode. Você vai. Não pode. Ah, ok. Beleza. O lembrete de tarefas, ele é uma estratégia que você vai tomar quando você está na correria do dia e tal, precisando resolver um monte de coisa, e de repente aparecem muitos pop-ups na sua cabeça, né, de memórias que, poxa, eu tenho que resolver tal coisa, eu tenho que pagar a conta, eu tenho que conversar com tal pessoa, eu tenho. E normalmente, se você não essas lembranças num caderno, numa agenda ou um lembrete no seu celular, você tende a esquecer. Ainda mais uma pessoa como eu.